Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Ai, cadê eles? Aqui não, aqui não. Achei! Peguei, peguei! Ah, não! Peguei! Ah, ganhei! Galerinha, vocês não acreditam no que acabou de acontecer. Eu tava dormindo na minha casa e do nada eu acordei aqui nessa espécie de prisão. E eu não sei, deve ser alguma coisa do Pixelosaurus ou do Flapjack, porque eu nunca lembro, eu não sei que lugar é esse. Eu só sei que eu vim parar aqui. E aqui nesse baú tem várias coisas e uma linguagem muito louca que eu acho que é inglês e eu não tô entendendo nada. Eu só sei que aqui tá escrito vamos jogar esse jogo, alguma coisa do tipo, e eu tô com muito medo e eu não sei o que que é isso. Só sei que tem um botão aqui e mais nada, mas vamos lá, porque eu não sei o que que tem aqui nesse mapa. Provavelmente é algum mapa de sobrevivência, eu vou ter que sobreviver, eu não sei, galerinha. Eu só sei que aqui tem alguns barcos pra mim ir embora, e eu acho que isso daqui é uma ilha. Sim, é uma ilha, então a minha ilha deve estar próxima aqui. E galerinha, eu preciso muito sair. Eu lembro de alguma coisa assim no filme dos Jogos Mortais, e isso não é muito bom, porque o filme dos Jogos Mortais é muito assustador e eu tô com medo. Mas tudo bem, vamos lá. Eu vou apertar esse botão aqui e ele vai, provavelmente vai abrir a porta. Sim, abriu a porta, ok. E agora temos, deixa eu ver, temos uma porta, mas não dá pra... dá pra quebrar a placa. E dá pra quebrar essa placa. É, e tem duas luzes aqui. Será que aqui tinha duas luzes? Não. Ah, então... ah, tentaram me enganar, né? Ah, não vou me enganar. Ha, consegui abrir a porta. Então, eu acho que esse jogo vai ser assim. Vai ser baseado em ficar abrindo portas pra tentar passar. E peraí. Ah, ferrou. Ferrou. Ah, pera. Eu acho que eu tenho que jogar no modo hard? Não. É, pacífico? Eu não lembro qual modo que era. No normal. É, tá bom. Vamos jogar no normal, porque eu não lembro se a gente tem que jogar. Ai, ai, ferrou. Ai, socorro. Não, não, não. Ai, meu Deus. Ai, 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 ai. Pera. Eu não lembro desse botão aqui. Ai, que cabeção! Eu não sabia que tinha um botão. Ah, agora já foi. Nossa, eu sou um cabeção mesmo. Eu fiquei... ai, caramba. Que cabeção que eu sou. Tá, mas mesmo assim tem um botão aqui. E tá fácil. Até agora tá fácil. Checkpoint? Meu Deus. É... água? Ah, é que eu já sei que eu não posso... eu acho que eu não posso quebrar esse daqui. Porque se eu quebrar isso daqui, obviamente eu vou conseguir facinho abrir as portas. Então, vamos pra próxima aqui, que é... ah, agora sim. Eu acho que eu tenho que sobreviver. Ah, ai, caramba! Nada, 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 Pixel! Ai, caramba, eu não quero morrer afogado. Não, deixa eu dropar isso daqui aqui. Ai, caramba, eu não quero morrer afogado, galerinha. Pera, ai, pera. Caraca, ai, sobe. Ai, caramba, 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 eu tô morrendo. Ah, ai, consegui. Caraca, eu quase morri afogado. Galerinha, que medo. Pera, eu vou apertar esse botão. E agora... ai, que susto. Tem um cara ali. Caraca, que susto. Que aquele cara quer? Ai, eu não sei. Eu só sei que eu vou quebrar isso daqui e vazar desse lugar, porque agora eu tô ficando com... ai, muito medo. Eu tô ouvindo fogo. Você... você... ah... e agora? Que... ah, tá, era pra só jogar as terras ali. Tá, agora sim eu consegui abrir a porta. Ainda bem que todas as portas dá pra abrir. Checkpoint, obviamente. É... agora eu vou pra cima, né? Obviamente. Eu tô ouvindo fogo, galerinha. Eu não sei o que que é. Ah, eu tenho que jogar no modo pacífico. Pera aí. Pronto. É... tá, galerinha. Eu já vi que isso daqui é um mapa, então... é, esse foi um mapa que o Pixelosaurus fez pra me trollar. Galerinha, olha isso! Caraca, quanta lava! Quanta lava! Ai, meu Deus, aquele desgelo!
Ai, eu sou horrível no parkour, imagina o parkour com gelo. Ai, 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 não cai, não cai, não cai. Ai, caramba, não posso cair, senão eu morro. Meu Deus. Caraca, são... Ai, caraca, eu morri. Caramba, são verdadeiros desafios mortais. Ai, não, eu tenho que voltar aqui. Ai, aqui em cima de novo. Galerinha, são verdadeiros desafios mortais. Pera, aqui, calma. Eu vou conseguir a última aqui. Pera. Ai, caraca, não posso morrer. Eu não posso morrer. Eu não posso cair aqui de novo. Ai, ufa. Pronto. Galera, que louco. Pronto, consegui. Tá, esse level... Tá, eu tenho que apertar a alavanca. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Vai, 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 vai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Consegui. Consegui. Tá, eu consegui. E... Ai, aqui tem uma picareta. Ai, muito obrigado. E agora eu vou voltar. Ai, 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 ai. Consegui, consegui. E agora desliga. Caraca! Nossa! Deixa eu devolver isso daqui aqui, que eu não quero ficar com muitos itens na mão. E eu vou pegar essa picareta. E eu acho que agora eu consigo, sim, eu consigo quebrar essa obsidian. Eu vou conseguir passar. Caraca, que susto! Nossa, galerinha, esse mapa vai ser o mapa mais difícil do mundo. E eu nem sei se eu vou conseguir passar esse mapa, galerinha. Mas se eu não conseguir passar, eu não sei se eu vou continuar com esse vídeo. Eu acho que se esse mapa for muito longo, eu posso continuar... Ah, tá, eu tenho que jogar os itens fora. Tá. Eu posso continuar em outro vídeo, ok? Então, depende da quantidade de likes que esse vídeo der. Tá bom, você tem duas traps... portas falsas? Duas... Ah, tá. Então, eu tenho dois alçapões traps ai, não sei. Eu não sei, não sei. Eu tenho dois alçapões, sei lá. Tá bom, eu tenho que procurar... Ai, ai. Nossa! Quanto cacto. Tô ferrado. Não dá pra voltar? Não. Ih, ferrou. Ai, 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 ai. Para, cacto. Para, cacto. Ai, tá bom. Eu tenho que procurar o alçapão certo, que é esse. Não. Ai, não tem nenhum alçapão. Ai, caramba, qual é o alçapão certo? Galerinha, eu não tô achando. Tô ouvindo lava. Pera. É aqui. Aqui não. Ai, não tá aqui. Será que tá aqui por aqui? Deixa eu ver. Não. Não tá por aqui, né? Eu não vi nada por enquanto. Aqui. Não vi nada por enquanto também. É, aqui! Aqui, aqui, aqui! Ai, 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 ai! Para, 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 para! Para! Mas pera, falaram que tem dois traps. Ai, tomara que isso daqui não seja trap. Ai! Quanto? Acho que foi o certo. Caraca, estamos quase chegando no final. Ai, é... Que é isso? Deixa eu ver. Tá bom, vamos tentar fazer... eu não sei ler inglês, eu não sei ler inglês. Vamos ver o que, que a gente faz. Tá, eu vou abrir essa porta. E ai, que é isso? Trap, trap. Trap. Caraca. Trap. Ai, meu Deus, eu caí numa trap. E agora, como que eu passo? Ah, tá, entendi. Agora eu tenho que subir aqui. Eu tenho que ir pra algum lugar. Pra onde que eu vou? Será que eu cavo aqui? Era isso! Ai, ufa! Consegui! Ai, que bom. Agora é só colocar essas escadas. E eu consegui subir. Pronto, agora é só pegar o checkpoint. E... Ai, ufa! E agora... Fogo! Não, fogo não! Ai, caraca! E agora? Pra onde eu vou? Ai, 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 ai! Beleza! Pronto, agora... E agora? Onde que abriu? Aqui! Ai, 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 ai! Tô queimando, tô queimando, tô queimando! Ai, calma, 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 calma! Tô quebrando, tô quebrando! Ai, meu Deus! Calma, galerinha, calma, calma. Ai, ah, não! Isso daqui não era nada. Ai, apaga, apaga o fogo, apaga o fogo. Apaga o fogo, apaga o fogo, apaga o fogo. Ai, ai, apaga o fogo, apaga o fogo. Ai, apaga o fogo. E agora? Aqui. Ai, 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 minha cabeça. Ai, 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 ai. Pera, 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 tem trap aqui. Tem trap. Ai, abre aqui. Ai, vambora, vambora. Ai, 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 tô pegando fogo. Ai, caramba, tem um cara aqui.
Caraca! Galerinha, tem um cara aqui, eu tô pegando fogo! Ai, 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 tá doendo! Caraca, esses desafios são verdadeiros desafios mortais! Tá piscando! Ai, caramba, tá piscando a luz! Sai daqui! Sai daqui, cara! Galerinha, tem um cara ali! Ai, vou embora! Pera! Ai, meu Deus! Caraca! Ai! Ai! Caramba! Quase que eu morro! Tá, eu vou por aqui e eu vou pegar esse checkpoint. E eu vou pro último desafio, porque os próximos desafios vão ser feitos em outro vídeo e depende do número de likes que você deixar, ok, galerinha? Então, eu vou tentar sair dessa casa porque eu quero voltar pra minha casa. Ah, não. Ai, labirinto, eu odeio labirintos. Ai, vambora. Eu odeio labirintos, principalmente quando eles são labirintos de Bedrock. Mas vamos tentar passar esse labirinto. Ai, caramba! Ai, galerinha, tá difícil. Tá difícil. Ih, caramba, cadê? Cadê a saída? Ai, tem uma galinha aqui. Galinha. Ai, caramba, vocês não estão enxergando nada, eu acho. Ai, caraca! Caraca! Não. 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 Ai, galerinha! Caramba! Eu vou ter que... Nossa! Nossa, voltei pra estaca zero. Pera que eu vou achar esse negócio. Por aqui. Por aqui não, eu odeio labirintos. Eu odeio labirintos. Ai. Aqui. Não foi, não, não tem nada aqui. E aqui tem alguma coisa? Deve ter. Não, não teve nada. Ai, galerinha, tá difícil. Eu não tô conseguindo achar a saída. Pera, acho que eu achei. Acho que eu achei, não. Ai, eu não achei. Caraca, eu tô todo perdido aqui, galerinha. Ai, meu Deus. Calma, aqui não. De novo, eu já fui aqui. Eu acho que já fui. Nossa, caramba. E agora? Ai, galerinha. Nossa. Eu não vou conseguir achar esse negócio tão cedo. Caramba. Pera. Ai, eu tô ouvindo uma galinha. Ai, caramba! Que labirinto chato! Eu não acho o final dele. Tem uma galinha cantando aqui do lado, mas eu não tô vendo ela. Porque tá tudo escuro. Ai, caramba! Eu tô com medo. Será que eu consigo achar? Consegui! Consegui! Achei! Achei a saída! E agora eu pego o checkpoint e eu vou terminar por aqui, galerinha. Então, se vocês querem continuação desse mapa, deixa aí nos comentários, porque eu vou fazer, ok? Então, se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. E eu quero muito sair dessa prisão, galerinha. Eu não gosto desses desafios mortais. Mas foi isso, até a próxima e fui!